Vai ser um grande confronto. Não vejo a hora. Duas equipes extremamente habilidosas se enfrentando nos bancos de neve. Cada time traz seu diferencial ao jogo. Eu sei que vamos ver jogadas criativas em campo. Não sei você, mas pra mim é uma honra ver tudo da primeira fileira. Eles vão dar o sangue pra acabar com os adversários e tomar a bandeira. Não tem margem pra erro nesse torneio. Vai ser uma partida lendária. A equipe laranja está com a bandeira da equipe azul. Que acerto! A bandeira voltou para o chão. Uma perda para a nevasca laranja. Gelos azuis marcaram ponto. A bandeira da equipe laranja está nas mãos dos azuis. A bandeira da... Essa deve ter doído. Azul caído com a bandeira. Contando 2 minutos, gelos azuis liderando. É, nada pode passar pela defesa deles. Nevascas pegaram a bandeira dos gelos azuis. Ai, um da equipe laranja vazou com a bandeira. Gelos azuis com a bandeira da equipe laranja. Nossa, tenho que tirar o chapéu pra essa. Ponto para os azuis por pegar a bandeira.
15 segundos. 10 segundos. Mais 5 segundos. Vai ser um grande confronto. Não vejo a hora. Duas equipes extremamente habilidosas se enfrentando nos bancos de neve. Cada time traz seu diferencial ao jogo. Eu sei que vamos ver jogadas criativas em campo. Não sei você, mas pra mim é uma honra ver tudo da primeira fileira. Eles vão dar o sangue pra acabar com os adversários e tomar a bandeira. Não tem margem pra erro nesse torneio. Vai ser uma partida lendária. A equipe laranja está com a bandeira da equipe azul. Gelos azuis com a bandeira da equipe laranja. Que derrubada! Equipe laranja soltou a bandeira. Gelos azuis perderam sua bandeira para nevascas laranja. Que acerto! A bandeira voltou para o chão. Uma perda para nevascas laranja. Aposto que nem viram chegando. Ponto para a equipe azul. Equipe azul pegou a bandeira da equipe laranja.
Azul caído! Perdeu a bandeira! E que tomada de bandeira pelos azuis! Pegaram a bandeira laranja! Gelo no chão, bandeira também! Gelos, a nevasca no chão, bandeira no chão! A equipe laranja se esgueirou até lá e arrancou a bandeira. Caramba! A equipe laranja perdeu um membro e a bandeira. Os gelos azuis se infiltraram na área das nevascas e pegaram a bandeira. A bandeira das... Essa deve ter doído! Azul caído com a bandeira! Que incrível! Que impulso! Essa foi com impulso! Aviso de 15 segundos. 10 segundos restantes. Contagem de 5 segundos.
Vai ser um grande confronto. Não vejo a hora. Duas equipes extremamente habilidosas se enfrentando nos bancos de neve. Cada time traz seu diferencial ao jogo. Eu sei que vamos ver jogadas criativas em campo. Não sei você, mas pra mim é uma honra ver tudo da primeira fileira. Eles vão dar o sangue pra acabar com os adversários e tomar a bandeira. Não tem margem pra erro nesse torneio. Vai ser uma partida lendária. E que tomada de bandeira pelos azuis. Pegaram a bandeira laranja. Essa deve ter doído. Azul caído com a bandeira. A bandeira da equipe laranja está nas mãos dos azuis. Nossa, tenho que tirar o chapéu pra essa. Ponto para os azuis por pegar a bandeira. Um bom impacto com impulso. Equipe azul pegou a bandeira da equipe laranja. Gelo azul soltou a bandeira. Talvez precise de um médico. Mais 2 minutos. Os gelos azuis dominam a partida. Devasques laranja vão ter que ralar muito para vencer. A equipe laranja está com a bandeira da equipe azul. Impulso aqui, acerto! A bandeira voltou para o chão. Uma perda para Nevascas Laranja. Devasques pegaram a bandeira dos gelos azuis. Gelos azuis. Caramba! A equipe laranja perdeu um membro e a bandeira.
15 segundos. Restam 10 segundos. Só 5 segundos. O que foi isso? E não adianta mais nada. Equipe azul ganhou. Tempo esgotado. Sinto muito, Nevascas. Não foi dessa vez. Bem-vindos ao Snow Brawl! Aqui a tática é essencial, é preciso ser esperto, é preciso ser rápido, é preciso ser forte e de quebra ter uma boa pontaria! Gelo nos olhos pode ser desconfortável. Que bom que os nossos times têm equipamento de proteção. Vão precisar disso para defender as bandeiras. Se esgueirou até lá e arrancou a bandeira. Ah.
Que acerto! A bandeira voltou pro chão. Uma perda para a Nevasca Laranja. Gelo da... Que derrubada! Equipe Laranja soltou a bandeira. Temos um empate e só mais 2 minutos. Derrubada com impulso. Gelos azuis com a bandeira da equipe laranja. Gelo azul soltou a bandeira. Talvez precise de um médico. Me parece um bom impulso. E bem na hora. Gelos azuis perderam sua bandeira para Nevascas Laranja. Caramba! A equipe laranja perdeu um membro e a bandeira. Está com a bandeira nevasca no chão! Bandeira no chão! E que roubada de bandeira das nevascas! Ai! Um da equipe laranja vazou com a bandeira! A equipe laranja se esgueirou até lá e arrancou a bandeira. 10 segundos restantes. E que foda! Caramba! A equipe laranja perdeu um membro e a bandeira. Acabou o tempo e começou a morte súbita. Tirar o chapéu pra essa. Ponto para os azuis por pegar a bandeira.
As nevascas laranjas estão chegando com tudo, mas os gelos azuis não querem ceder à pressão. Não há mais tempo para estudar o adversário. Todo mundo já está indo pra neve. Ainda bem que é lá que as bandeiras estão. Que comece o Snow Brawl! Os competidores têm que ficar com um olho na bola e o outro na bandeira. Está nas mãos dos azuis. Viram essa captura? Gelos azuis marcam o ponto. Azuis com a bandeira da equipe laranja. Aposto que nem viram chegando. Ponto para a equipe azul. A equipe azul pegou a bandeira da equipe laranja. Gelos azuis fazem bonito e captura a bandeira. Impulso acionado. Mais um ponto e os gelos azuis vencem o Snow Brawl. Nevascas vão voltar para casa com a derrota.
As nevascas laranjas estão chegando com tudo, mas os gelos azuis não querem ceder à pressão. Não há mais tempo para estudar o adversário. Todo mundo já está indo pra neve. Ainda bem que é lá que as bandeiras estão. Que comece o Snow Brawl! Os competidores têm que ficar com um olho na bola e o outro na bandeira. Impulso acionado. Primeiro acerto. A bandeira da equipe laranja está nas mãos dos azuis. E que roubada de bandeira das nevascas! Gelo no chão, bandeira também! E que tomada de bandeira! Nevasca no chão! Bandeira no chão! O clima ficou tenso. Chegamos à reta final do Snow Brawl. A essa altura, a vitória pode ir para qualquer lado. Enfim, posso dizer que vai ser uma partida imperdível. É nesse ponto que a estratégia é definida. Os times se dividem entre defender suas bandeiras e defender a si mesmos. Quero ver no que vai dar. Mandou pro chão com impulso! Os gelos azuis se infiltraram na área das nevascas e pegaram a bandeira. Ai! O
um da equipe laranja vazou com a bandeira. Aposto que nem viram chegando. Ponto para a equipe azul. A equipe laranja está com a bandeira da equipe azul. Bandeira Nevasca no chão. Bandeira do chão. Bandeira dos azuis volta para casa. A equipe laranja se esgueirou até lá e arrancou a bandeira. Gelos azuis com a bandeira da equipe laranja. Gelo azul soltou a bandeira. Talvez precise de um médico. A equipe laranja capturou a bandeira azul. É ponto! Temos um empate e só mais 2 minutos. Gelos azuis, que acerto! A bandeira voltou para o chão. Uma perda para Nevascas Laranja. Caramba! A equipe laranja perdeu um membro e a bandeira. A equipe azul pegou a bandeira da equipe laranja. Gelo no chão, bandeira também! A bandeira das Nevascas voltou para sua base. Ponto da equipe laranja! Emocionante! E que roubada de bandeira das Nevascas! Ponto para a equipe laranja por pegar a bandeira! Boa! Nevascas pegaram a bandeira dos gelos azuis! Segundos. Faltam 10 segundos. Só mais um ponto e as Nevascas Laranja vencem.
As nevascas laranjas estão chegando com tudo, mas os gelos azuis não querem ceder à pressão. Não há mais tempo para estudar o adversário. Todo mundo já está indo para a neve. Ainda bem que é lá que as bandeiras estão. Que comece o Snow Brawl! Os competidores têm que ficar com um olho na bola e o outro na bandeira. Gelos azuis perderam sua bandeira para nevascas laranja. Nevasca no chão! Bandeira no chão! Gelos azuis com a bandeira da equipe laranja. Acerto duplo! Essa deve ter doído. Azul caído com a bandeira. A equipe laranja se esgueirou até lá e arrancou a bandeira. Derrubada! Equipe laranja soltou a bandeira. Bandeira azul retornou ao seu local. Os gelos azuis se infiltraram na área das nevascas e pegaram a bandeira. Que acerto! A bandeira ficou no chão. Gelos azuis perderam um. Caramba! A equipe laranja perdeu um membro e a bandeira. A bandeira das nevascas voltou para sua base. Nevascas pegaram a bandeira dos gelos azuis. Jogo pegando fogo e só temos 2 minutos. Está empatado. Ponto para nevascas laranja. Bandeira da equipe laranja está gelo no chão! Bandeira também! A bandeira das nevascas está de volta. Gelo azul soltou a bandeira. Talvez precise de um médico. Lá vai fumaça. Que roubada de bandeira das nevascas! Nevascas laranja por capturar a bandeira. Boa! Granada.
merda de fumaça neles. Equipe azul pegou a bandeira da equipe laranja. Jogador azul caído! Perdeu a bandeira! Faltam 10 segundos. 5 segundos restantes.